Gustavo, vindo agora para o Brasil, na manhã de hoje, agora há pouquinho, o IBGE divulgou o IPCA, né, do último mês, o IPCA de novembro, e que veio com o resultado da inflação em 0,28%, influenciado aí pela alta dos alimentos. Qual que é a sua análise sobre esse tema, Gustavo? É mais ou menos isso que você disse. A inflação brasileira foi de 0,28% em novembro, maior do que o 0,24% de outubro, mas menor do 0,41% de novembro do ano passado. E 4,68% nos últimos 12 meses, abaixo da meta do Banco Central, do teto da meta do Banco Central, que é 4,75%. E nesse ano de 2023 foi 4,04. Vamos dizer, o fato ruim dessa inflação, apesar dela ter sido boa, né, tanto é que nós atingimos aí o teto da meta, o Banco Central não deve fazer nenhuma carta explicando o que aconteceu. Não sei se os nossos amigos sabem, mas quando não cumpre, o Banco Central não cumpre a meta, seja para cima ou para baixo, o Banco Central é obrigado a fazer uma carta ao ministro da Economia, que na realidade é uma carta aberta à população, explicando as razões. Mas, então, o fato ruim é que o aumento maior foi alimentação e bebidas, habitação e transporte. Exatamente aquilo que afeta mais a população de baixa renda. Mas, vamos dizer assim, não, nada significativamente. E o que fez a inflação cair é a Black Friday. E a gente acha que o Black Friday não dá resultado, mas dá resultado. Tanto é que vestuário, artigo para residência e comunicação foram os itens que caíste. E o que que dá tranquilidade ao Banco Central nessa divulgação hoje, né? Foi divulgado hoje de manhã pelo IBGE. É que o núcleo e a inflação do serviço, que é o que mais preocupa, nós sabemos que o serviço representa aí 60%, 70% do emprego no Brasil. Mas aí o dado importante, apesar dessa confusão toda, o INPC, que é realmente a inflação das pessoas de baixa renda, ele subiu apenas 0,10% contra 0,38% de novembro do ano passado. Enfim, a inflação continua domada no Brasil. Nós estamos, só para fazer uma comparação com a Argentina, nós estamos aqui falando de 4,68% nos últimos 12 meses, ou seja, no ano. A inflação na Argentina está batendo 140%. Por isso que o choque lá vai ter que ser um choque mais ou menos equivalente ao que nós tivemos no Plano Real. E as pessoas lembram, né, como foi a crise que aconteceu naquela oportunidade. Bom. Tá certo. Ô, Gustavo, e hoje, né, começa a última reunião do ano do Copom, né, o Comitê de Política Monetária e do Banco Central. Como você disse, inflação sob controle, domada. A gente pode esperar mais corte na taxa de juros daqui para frente? Primeiro que você tem razão, o Banco Central se reúne hoje e amanhã, mas a decisão é só amanhã e sem muita surpresa. O Banco Central deve fazer um novo corte de meio ponto percentual na taxa Selic, passando para 11,75% ao ano. Esse movimento é praticamente consenso, dado, aliás, que foi sinalizado pelo próprio Banco Central. E aí as atenções se voltam para a análise, para o comunicado e para a ata, né, para ver o que que o comitê está achando do cenário interno e externo e as suas implicações para os próximos passos de política monetária. É importante notar que desde a última reunião, e aí você tem razão, os índices de inflação seguiram em desaceleração. A atividade confirmou uma pequena perda de ímpeto, não muito relevante, mas que deve ser revertido no mês de dezembro, que é um mês de atividade intensa, e o cenário internacional se mostrou menos adverso.
né? Porque isso poderia abrir a discussão para cortes mais agressivos de 0,75, em linha com a sua pergunta, em meados de 2024. Dessa forma, eu acho que é importante verificar o que o Copom vai dizer, tanto no comunicado quanto na ata, para a gente ver se nas próximas reuniões continua redução da mesma magnitude, 0,50, que é a minha opinião, vai continuar 0,50, e não 0,75. Então vamos esperar para ver. Na terça-feira que vem nós podemos falar um pouco mais, porque aí nós já teremos o comunicado, que sai no mesmo dia, e a ata, que sai na manhã da terça-feira.